Alô, família do 15. Tá bonito, menino, e as eleições já foram decididas. É 15, é 15, balança essa bandeira. É isso aí, família do 15. Hoje o foco é 15. É bureque de no filho. Levanta a tua bandeira. Levanta a tua mão também. Porque nessa noite o Senhor preparou para a família do 15. Você que me ouve, levanta a tua mão, balança a tua bandeira. Levanta a tua mão, passa aquela energia positiva, pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso. Aquele filho, oh, aleluia! Eu posso crer. Você que saiu de casa e disse pro moleque de meu filho que eu tô. Você que saiu, que tá aqui, você que é nessa comitiva que eu acredito, Jesus. É bureque de no filho que eu acredito pra São Miguel dos Milagres. Oh, Jesus, é tu que declara sobre as nossas vidas. Obrigada, Jesus, por essa noite. Por todos os nossos candidatos que estão aqui, que vai falar para o povo, o melhor para o povo. Abençoa, Jesus, cada um que vai usar da palavra. Cada um que tem o melhor para falar para o povo de São Miguel dos Milagres, porque nessa noite o toque nos ouve, Senhor. Diferente, Jesus, começar sem pedir a tua bênção, porque nessa noite os corações se unem a ti, Senhor, para declarar em teu nome a vitória da família do 15, aqueles que perseveram, aqueles que acreditam, aqueles que querem fazer, Senhor, com a tua bênção. Desiste jamais, e nem desanimar, porque o povo de São Miguel dos Milagres merece o melhor. A vitória vem, a vitória é daqueles que luta pelo povo. Quem confia no Senhor, é na tua confiança, Jesus, que está garantida. Quem confia no Senhor. Continuar o progresso. Obrigada, Senhor. Obrigada pelas bênçãos que tu tem derramado, Senhor. Pelos homens e mulheres que querem trabalhar e continuar trabalhando e fazendo milagres. Muito obrigada, Senhor, pela bênção sobre toda a comitiva que estão empenhados, que o povo querendo e declarando. Senhor, muito obrigada, Jesus, porque você está aqui para ouvir o eco e de no filho e toda a comunidade.